confeitaria, a brasileira, em Viana do Castelo, ficamos a conhecer a curiosa história dos Sidónios. Confeitaria Brasileira é a casa mais antiga de Viana, a pastelaria mais antiga. Foi fundada por o Sr. Amorim, era um imigrante do Brasil, nativo de Santa Marta. Ele emigrou para o Brasil e pouco tempo depois, uns anos depois, regressou. E eu acho que abriu a primeira confeitaria na Rua da Bandeira. Eu não me lembro muito bem das datas, porque eu vi estas coisas, foi o que eu fui aprendendo com os clientes aqui. Nós nesta casa estamos cá há 12 anos, vai fazer 12 anos agora no mês de Abril. Esta casa não tinha mesas, era uma pastelaria há uns anos atrás muito requintada, muito procurada por os vianenses. E mercearia fina também. E ao que eu aprendi, portanto o Sidónio tem este formatozinho que em honra do Sidónio Pais, que é o caixãozinho. E ainda há muita gente a me pedir o caixãozinho. É engraçado, e até temos assim umas histórias muito engraçadas. Do Sidónio, às vezes aqui ao balcão até fica assim um bocadinho sem osso, sem osso. E eu, no início eu ficava assim, sem osso? Que sem osso? Porque eu não conhecia a história. Eu a história fui aprendendo ao longo dos anos. É marca registada, só que os herdeiros da casa foram vários e depois deixaram fazer outras pessoas e não houve aquela patente que continuaram a fazer. E a receita é a receita inicial de há 114 anos. Claro, continuamos com o Sidónio, com as tradições da casa, mas introduzimos também o nosso fabrico, a nossa mãozinha, o nosso saber. E gostamos, vivemos mesmo a 100% este bichinho. Tacinha de vinho branco, do Minho de preferência, claro, verde, loureiro, ou simplesmente o café.